O autor do atentado à produtora do Porta dos Fundos se reunia com um grupo armado até de fuzil. Entre os participantes está o capitão da PM, líder do movimento integralista aqui no Rio de Janeiro. Veja na reportagem. Nessa foto, Eduardo Fauzi, que confessou ter participado do ataque à produtora Porta dos Fundos, está mais novo. Ele está acompanhado de diversos homens armados. O grupo exibe pistolas, escopeta e até um fuzil. O homem de óculos escuros é o capitão reformado da PM, Henri Ribeiro, líder do movimento integralista do Rio, uma versão brasileira do fascismo. Ah, não é? Este outro homem que exibe uma pistola é conhecido como Paulinho Capoeira. Na página do movimento integralista do Rio, ele porta uma escopeta e é identificado como suposto policial militar. Um grupo de extrema-direita chegou a assumir a autoria do atentado à produtora Porta dos Fundos. A polícia investiga se o movimento integralista teve ou não participação no ato. O SBT mostrou com exclusividade imagens do grupo promovendo manifestações no centro do Rio. O grupo de extrema-direita se reúne em locais diferentes. O capitão reformado da PM, Henri Ribeiro da Costa, já foi preso duas vezes. Uma por extorquir motoristas de van e outra por porte ilegal de armas. Nesse último processo, o atual foragido da justiça, Eduardo Fauzi, acusado do ataque à produtora, foi a sua testemunha de defesa. O oficial da PM, que se apresenta como defensor do moralismo, do resgate da cultura nacional e dos valores cristãos, tem inquérito, onde respondeu por suspeita de participação de milicianos no controle de estacionamentos irregulares no centro do Rio. Eduardo Fauzi já foi presidente da Associação de Guardadores Autônomos de Veículos São Miguel, uma região próxima à Praça Mauá, no centro. Ele e o capitão Henri foram investigados por 2 anos por intimidar e ameaçar guardadores de veículos que tinham autorização da prefeitura para trabalhar. Ontem, a Justiça do Rio determinou que seja suspensa a exibição do vídeo especial de Natal, Porta dos Fundos, a primeira tentação de Cristo, que insinua que Jesus teve uma experiência homossexual após passar 40 dias no deserto. Uau! Ei, tudo bem? Oi, sai, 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 quem sai. É? Não vai apresentar, ei, seu amigo? O desembargador Benedito Abigair defende que o direito à liberdade de expressão, imprensa e artística não é absoluto e tratou a decisão como um recurso de cautela para acalmar os ânimos até que se julgue o mérito do caso. Ânimos que ficaram expostos no ataque à produtora, que fez o vídeo para o Porta dos Fundos. Ataque assumido por Eduardo Fauzi, que pode ter tido apoio e suporte pelo grupo liderado pelo capitão PM, Henri. Ninguém se machucou, nenhum dano foi feito, nada de grave aconteceu, zero risco para todas as pessoas. O desembargador que proibiu a exibição do vídeo na internet e também em diversas plataformas é o mesmo que foi contra o que chamou de censura ao então deputado federal Jair Bolsonaro, em 2017, numa ação em que Bolsonaro foi condenado por declaração de homofobia. Liberdade de expressão só vale para um lado, né? E sobre Eduardo Fauzi, ele continua foragido na lista vermelha da Interpol. Ele saiu do Brasil com destino à Rússia um dia antes da expedição do seu mandado de prisão por participação no ataque à produtora. Os demais envolvidos estavam encapuzados e a polícia investiga qual a origem desse grupo, que pode ser do movimento de extrema-direita.